Igual o cara. Pô, não se mexe muito, eu quero gravar. Igual o cara, não se mexe muito, eu quero gravar, pô. O Mudinho gosta de ver porrada, né? Quer ver você pegar tudo? Quer ver sangue? Levanta a guarda esquerda. Jab cruzado, jab, que vem entrar bacaninha. É igual, cara, é igual subir, né? Leva tiro e vai andando. É, eu vi, pô. O cara, ele pegando porrada, ele vai pra cima. Ele é rápido. Desmaiou o menino, o Everton. Quem? Desmaiou, Everton. O Everton. O Eric Silva? É, desmaiou ele. Que água no chão? O quê? Ele pegou, não foi, faltou 15 segundos. Aê, boa. Vou te contratar pro UFC, moleque. Tu podia um glow fight.